já que eu não consigo onde eu estou, vou eu mesmo criar meu negócio. Acho que é um caminho legal. Então, eu tenho essa ideia de fazer nesse formato, aí a gente vai facilitando junto, trocando figurinha para todo mundo já se preparar. O conteúdo já foi todo traduzido. Então, tem algumas revisõezinhas para fazer, mas a gente vai acertar. Mas aí já tem tudo disponível. Aí podem me ajudar aí para. O Brasil é tão grande, né? Então é bom ter uns brasinhos. Né? Eu já posso ser considerada uma oficina. Primeira de Manaus. Se você precisa ter as cartas, se você tem o management, precisa estar praticando, tal, documentar, para ser um facilitador, é uma das coisas. Na verdade, o do management não necessariamente precisa, sim. Né? Mas a ideia é, não, você, na verdade, você passa por uma sessão com o time da Joy People só para eles entenderem se você conhece, tem skill de facilitação, porque vocês viram que não é fácil. E no online ainda, né, tem vários desafios, mas é só para entender, né, se você tem um flow aí do conteúdo, do engajamento. Então, é uma sessão, tipo a que eu tava comentando que eu fiz na SE Agile, a gente faz. Aí, claro, se você quiser certificar com a SE Agile, também tem um processo de autorização, né, você faz uma sessão online, precisa mostrar que você conhece, sabe, ensinar. Tem mais alguém da região norte aqui, além da minha gestora? Ah, então nós teremos um monte de dúvidas. É, é, é. Região norte. É oportunidade vinda, hein? É. You can start with a certification assignment, the 10 questions, and you can accomplish that in teams if you want to. So 2-on-2, 3-on-3, 4-on-4, or company-wise. E contem comigo. Depois a gente vai colocar vocês num grupinho de todo mundo que já passou pela Joy People. Tem o Slack, que o pessoal no Brasil não gosta muito do Slack, mas tem lá um canal, tudo dá pra usar. E a gente para sempre se comunicando. Ah, lá no WhatsApp que vocês estão. Mandem o LinkedIn de todo mundo. Eu vi que já passou uma lista. Não. Pode ser do jeito moderno, se quiser. Já falei. Mas é um Agile Master Old School, né? Mas aí vocês podem mandar lá, se conectem, porque acho que esse grupo aqui vale a pena, que só feras, só a gente. Certo? Fechamos? Não, pode ser. Fica muito melhor quando é a zoeira. É, tudo que tava no kitzinho é de vocês. O livro, as cartinhas aqui do Pouco, tá bom? A apostila. Ah, e cada um pode pegar o seu tudo aqui. Né? Se foi pra você, guarde de recordação. Você tirou uma. Bem, adiantei o meu funcionário. Eu tirei cedo. Let me see. Quem tem habilidade de fazer?